Então, galera, hoje eu entrando em ação aqui pra você ver, a gente faz de tudo aqui, que a gente mostra pra galera. De tudo a gente faz um pouco, de tudo a gente tem um pouco aí no vídeo, né? Então hoje a gente vai mostrar vocês aqui, ok? A gente tá fazendo fogo aqui, um foguinho aqui, já tá pegando aqui, a gente vai assar umas castanhas aí pra mostrar a galera aí como é que é. Se assa umas castanhas, pra quem mora na cidade grande assim, né? E compra nas ruas. Aqui a gente vai mostrar aqui como é que tem bastante castanha aqui, né? Galera, abre minha boca e mostra. Olha, galera, abre minha boca. Aqui tá castanha até umas horas. É castanha que não acaba mais, o problema é pra passar. Aqui a gente vai usar esse caco aqui, galera, o fogo já tá feito aqui. Tem uns ajudantes aqui que não tá nos ajudando aqui. Vamos colocar aqui, ó. Esses cacos são feitos de qualquer lata. É de uma lata. É, feita a gente pegou aqui um zinco que tava ali, aproveitamos ali, esse zinco que tava perdido ali, fizemos um caco. Se chama caco de assar castanha. Esse aqui já tá danificado aqui, já tá assar castanha, coitado. Tá caindo, tá que nem eu, caí no cabelo. Então aqui a gente vai aqui, galera, vai fazer aqui assim. Tem que dar uma mexidinha aqui. É pra o fogo penetrando por dentro, a gente faz um buraquinho aqui, no fundo aqui. Dá uma furadinha aqui, ó. Aqui, galera. E hoje a gente vai mostrar a galera assando castanha direta. Estamos aqui no sítio. E tem de tudo aqui, a paisagem é muito boa aqui, muito legal aqui a paisagem. A galera veio aí na íntegra aí. A galera que nos ajuda aí, nos curte aí, a gente agradece aí, né? A gente tem que fazer assim, galera, que é pra ela, que ela vai soltando um óleozinho. Vai soltando um óleozinho, aí daqui a pouco ela... Daqui a pouco o fogo começa a esfriar, por causa do óleo dela também ajuda. Então vamos ver aqui, ela tá bastante sequinha, também ela não pode levar fogo demais, a gente vai preparar aqui uma areiazinha pra jogar quando ela tiver, quando ela jogar ela aqui, tá? Preparar uma areiazinha. O vento tá pra... Ah, era pra ela tá mais... Mais alto, mais... Ou água ou areia, né? Apaga com esses dois também, com água também apaga. Mas no caso aqui vai ter que ter muita água, né? Eu quero água, água pra beber. Fiz aí ação na selva. Tem aí o vídeo selvagem aí. O selvagem aí, o vídeo dele tem bastante coisa boa. Tem queijo ao vivo pra galera curtir aí. Vai, você imagina a armadilha. Tamo junto, é nóis, viu? Tá do selvagem. Nos ajudando aí, ó, na área. É isso aí. Tem vários vídeos bons ele aí, galera, viu? Esse ele já me ensina também, viu? É isso aí. Tem aí, aí que eu aprendo com ele, viu? É, o método dele é assim, olha. Só pra tapiar, mas eu tô só me ligando, ele perguntando, fazendo o vídeo. Tem que pegar a manha aí, ô. Tá vendo, galera? Tem as coisas. Já tá começando ali, ó, galera. Soltando óleo, ó. Vendo lá, ó. Estralando já, ó. Aqui, ó. Olha, o pessoal pode ficar muito perto não, porque se pegar no couro de queima na hora, né? É, qual, tem que manter distância. É, no, bater nos olhos aí. Tem um pedaço desses pouco assim, os pipocos que ela dá, é umas que tá meio avermelhada, sabe? Me chama maturinho. Então, galera, o fogo já tá começando aqui a prenetar aqui. Tá em ação aí pra vocês na área. E a gente faz de tudo aqui, galera. A gente só tem armadilha não, né? Foi armadilha, mostra animais, beirava, passarinho, saracura, siricóia, teju, jacaré, tatu, lambu. E tudo a gente mostra. Que sonha sua, ó. Olha a cascavel aí, galera. Se pegar isso aí, segura nela aí. Comigo tem isso não aqui. Entra aí, bota pra baixo. Aqui você tá falando com o rei do teju. Bota embaixo, Caia. Vai queimar. Pula o saco, Caia, pra baixo. Derruba ela. Não, primeiro você tira com o cara de tudo. Puxa o campo. Aí, galera, a gente vai aqui botar pra lá, porque já pegou um fogo aqui. Então. Pode daí que a pintura aqui tá a 1000 por hora, galera. Pode? Hã? Pode? Pode jogar água. Pode. Aí, galera. Deixa eu tá mais um. Tem uma pergunta. Deixa eu tá mais um. Ela tá sequinha, galera. Aí, galera, como se faz, né? Bem seca. Hoje é isso aí em ação, na castanha hoje.
castanha, bem comercializada a castanha, você sabe que, né, vende sempre mercado, feira livre. A gente passa aí também na beira da pista também, a galera estão aí vendendo também as suas castanhinhas para ganhar seus trocados. E é isso aí, galera, a gente... Aqui, eu já vou quebrar isso aqui para mostrar a galera, tá bem sequinha, tá quentinha ainda, mas... Ó, uma pedinha aqui. Deixa eu ver aqui a pedinha aqui. Opa! Tá quentinha, galera, aí. Assadinha, galera. Aqui ela tem essa casquinha, galera. A gente tira aqui essa casquinha dela. Vai ficar crocante, tá vendo? Como ela fica crocante. Pra você ver, ela não tá crua. Ela tá assadinha, ó, tá vendo? Olha como ela tá gostosinha. E aí, galera? Como ela quentinha assim mesmo. E aí, galera? Olha o que vocês acham. Vocês querem um pedacinho? Querem uma castanhazinha, né, galera? Se eu pudesse, eu mandava pra cada um de vocês, ok? Então aí vocês colaborando comigo, deixando seu like, se inscrevendo no canal, né? Apertando o sininho, divulgando, nos ajudando aí, compartilhando, deixa bastante like aí no que você está achando aqui. E daqui a pouco a gente mostra aí a próxima assada, que a gente está continuando a assada hoje, viu, galera? Galera, atenção, galera, pra de tudo aqui, de tudo um pouquinho, vou mostrar a galera se agradar, né? Agora a gente está colhendo as castanhas que assemos, aí a gente vai colocar ela ali pra gente quebrar. Vai colocar numa sombra, galera, que o sol aqui, ó, tá meio quente aqui. Pouco, sabe? Aqui tá uns 30 graus aqui. Fora a quentura que eu levei aqui, que quando ela tem um óleo, quando ela pega fogo, a quentura... Vocês viram aí na íntegra aí? Como ela ficou o fogo aí. Ele fica muito... É muita quentura. Aí a gente vai colocando agora mesmo. Aqui. Aí vai levar com uma sombrinha. Pra... na moral, galera. Então, galera, já estamos aqui com a mão na massa aqui, quebrando a castanha que a gente assou ali, como vocês viram aí na íntegra aí. Vamos assistir aí o vídeo, aí estamos dando continuidade aqui do vídeo aqui. Aí, galera, como ela fica sequinha. Aqui, ó. Aqui castanha grande, galera. Castanha gostosa. Vou experimentar um pedacinho. Tá gostoso. Ó. A galera aqui ajudando porque rende, viu? Viu, galera? Ela rende muito. Vai ter que bater devagarzinho. Tem que tirar ela inteirinha. Você tem que bater ela bem com jeitinho, né? Devagarzinho. Aqui, ó. Essa aqui tá inteirinha, tá vendo? Se a gente quebrar ela com mais força um pouco, ela vai se quebrar. Ó. Ela quebra, tá vendo? Você quebra. Deixa um pouco murcha. Estão nos ajudando aqui, Davi Selvagem. O link dele vai estar logo aí abaixo, galera. Olha aí, galera. Na descrição aí, vocês procurem aí. Porque tem vídeo bom aí, viu? Como eu falei pra vocês. Ele fala mais, eu falo mais rápido do que ele. É meu jeito mesmo, mas ele já fala mais calmo, né? Cada um tem seu dom de falar assim, mas então, ele explica bem direitinho, bem na moral, não se preocupe com isso aí, não. Galera, estamos aqui, a galera nos ajudando aqui, como eu estava dizendo a vocês aqui. Vai levar um tempinho aqui para quebrar, mas vale a pena. E aqui não gosta de castanha. Cheirinho, ó. Oi, gente. Olha, galera. Delícia. Olha aqui como já tem, galera. Mostra aqui a câmera aqui, mostra aqui, vem cá, menina. Esse é auxiliar aí, galera. Nosso ajudante aí que tá nos mostrando aí. Tudo sequinho, tá, né? A galera tá com água na boca, né? Se eu pudesse, eu mandava pra vocês. Já aqui de lado quem tá, ué? É ele, o famoso, ó. Josué, o pescador. Tem vários vídeos bons aí na área. Aí a gente já... Né? A gente já fazia um videozinho, mas ele era... Como ele era... Ele tava na... Ele é pescador, joga tarrafa bem aí. Aí a gente entramos no embalo aí com ele aí. A gente já fazia madeira, sabe, galera? Que eu tô bem, a gente já mostrava árvore. Mas depois a gente combinamos aí, fizemos uma parceria aí. Aí a gente tamo junto aí, e a galera tá gostando da parceria da gente aí, junto aí. E é só isso, aí a gente só tem tudo de bom aí no vídeo aí, galera, pra mostrar pra vocês aí. Ó. A castanha tá aqui toda sequinha. Rende, viu, galera? Ela deixa uma nodazinha, isso aqui pra sair é um problema, mas pra tá bonzinho, ainda com saco, ainda vai sair. Ó, galera.
só esse ventinho aí no ar, galera. Isso aí se bater aí no vídeo aí, viu? É o ventinho aqui, que tá bem gostoso aqui, ó. Esse ar gostoso, não é aquele ar da cidade, cheio de fumaça. Aqui, ó, debaixo do pezinho de jaca, cheio de jaca aí pra vocês. Jaca aí dá pra tirar de mão aqui, ó, bem baixinho, pé. Muito gostosa dessa jaca aqui, uma jaquinha mole. Aí, galera, só tudo de bom aqui, galera. A galera reunida aqui, ajudando. E aqui vai enchendo, já tá enchendo, galera. Ó. Aqui, galera. Ah, galera, tá com água na boca, né? É muito difícil, é muito raro, assim, ter alguém aí que não gosta de castanha. Vem pra cá, eu puxo pra cá, ela puxa pra lá. Eu puxo pra cá, ela puxa pra lá, olha. Tá? Vamos lá. E aqui é assim, galera. Eu só quero comer. Aqui a gente tem que primeiro quebrar, mas depois comer. Aqui eu antecipo, eu como primeiro, mas depois quebrar. E a galera aí, tá gostando aí da nossa ação aí? A galera que tá gostando, pode deixar o seu like aí, seu comentário aí, o que achou da castanha aí. Gostou da castanha, assadinha, sequinha. Participação aqui de... Olha ali baixinho, ele não escutou não. Moda ali, também não. Davi em ação aí. Davi Selvagem. Davi Selvagem. Davi Selvagem é conhecido aí no YouTube pela galera. Davi Selvagem, aqui, fica aqui. Então galera, a gente toma aqui, porque tem que ter uma parceria aqui de muita gente quebrando aqui para adiantar. Vou deixar para vocês correndo demais, ok? Aí depois aí a gente mostra aí pra galera aí, continuidade. Então galera, estamos quase no final aqui. Galera, já estou com as portas aqui. Eita. Trevada, viu? A gente fica muito tempo sentado, né? Quebrando essas castanhas. Mas vale a pena, galera. Vale a pena para mostrar para vocês aí. Você já apreciei aí a famosa castanha. Muito gostosa, né? E também rica em vitamina também, né? Essa castanha. Ela é muito boa para vários problemas, né? Cardíaco aí também. E mais ou menos aqui. É porque ela tem muita fibra, a castanha. Muito. É bem pouco. Mal ela não faz, não, viu? Ela é gostosa, ela faz bem, viu? Galera. Mas a gente se esforçamos aqui, nós aqui, a gente aqui ajudando aqui, ó. Era Estéia aí, Vinícius e Marta. Confeiteira de bolo aí, faz bolo, viu? Agarra marido. Não, não. Pega marido. Pega marido, galera. Puxa, mas pega marido. Torta de abacaxi, o que você imaginar ela faz, viu? Eita, estrogonofe, pudim, macarronada. Depois ela tá aí na área aí. Então, galera. Tá aqui o resultado, galera. Eita, a costa fica meio entrevada, galera, porque comeu um tempo aqui, galera. Aí a galera que cooperaram aqui pra você ver a entrega aqui. Castanha aqui, tudo quebradinho aqui, ó. Rendeu aqui, dá pra todo mundo aqui, ó. E aí, galera? Aquela que tu guardou. Olha o tamanho, galera. Olha que grande aqui, galera. Fica essa sujeirinha na mão aqui por causa do óleo que ela tem, galera. E depois de uma lavadinha com sabão ali. Fica com a mãozinha limpa, né? Vocês gostaram aí, né? Vocês apoiaram nós aí. Nós fizemos aqui, mostrei mais pra vocês aí na entrega aí. Você deixa seu like aí, né? Compartilha aí. Divulgue aí nos canais aí. Que a gente agradece, né? Nós fazemos isso pra mostrar a vocês, galera. De tudo um pouquinho a gente mostra, ok?